MC do mundo um dia foi iniciante. O que vocês querem ver? Sangue! Uma força de vontade que vai te fazer gigante. O que vocês querem ver? Sangue! Então vem, vou! Deixa com o Demian que ele começa e acaba com o seu show. Realmente porque cê me estressa, você late muito, mas nunca tem flow. Realmente porque começou, só que parça, você não gostou. Brasileiro genuíno, não curto o argentino, nem Depay, muito menos o Depou. Realmente será que pegou? Porque parça, eu vou te matar, vou acabar, você é o Depou. É só o pão, jogo de celular, ou será que eu tenho que cuidar? Porque realmente que você teme, só que parceiro, eu sou voz final. Você é o pão, você só tem mini game, por isso você teme. Por isso você fica em prantos, volta pro banco. Essa surra eu dedico o Depay, do Filho e do Espírito Santo, amém. Porque você não é ninguém, parça, cê não rima bem. Sério, mano, esse ataque tá fraco, então manda o melhor que você tem. Porque eu tô só aquecendo, nesse momento, você sabe disso, brilho. Eu tô no filho, pai, não, o pai vai respeitar o filho. Não, não respeitar o filho, que agora você se fode. Sabe que agora eu tô na ginga, tipo Coringa, mas não sou mais bigode. Você sabe que eu faço minha rima, como eu falei agora, cê se fode. Eu não sou bom, porque eu sou MC de rua, eu não sou MC de Android. Então pega minha rima, que eu faço agora nessa disciplina. Você fala de depois, você fala dessa rima, por isso não tem disciplina. Mas isso não adianta, parceiro, porque eu não sou o Depou. Sou o Depay, não sou argentino. Cê tá na mão do holandês voador. Pega a visão, é por isso que eu te bato agora nessa função. Você sabe que eu exerço a minha disciplina na rima, eu tenho convicção. Cê tá de coringão, mas não arruma nada na seleção. Porque quando você joga com o manto, você não representa todo o timão. Já que isso é o time, e agora você vai pro banco. Por isso que não me subestime. Você sabe que agora eu te espanco. Eu falei de holandês voador, porque hoje eu tô voando alto. Tipo ave de rapina, você pensou que tava ruim, mas tá embaixo. Aê, valendo pra esse round, família! Aê, daquela forma e direto nos jurados daquele jeitão. Jurados, 3, 2, 1! Um pra cada, certo? Então a decisão vai ficar com vocês, daquela forma. Então, de quem começou pra quem terminou, pra um só e com vontade, barulho para quem gostou das rimas de aê! Computado diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Depay. Vai na mão direita. Mãos para Raps. Mãos para Depay. Conta direto. Eu vou contar, certo? Mantém a mão para Depay. Depay, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, certo? Vamos para quem gostou das rimas de A-Raps. A-Raps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É isso, certo? Passou. Aê! A-Raps 1-0. Mas tudo que vai, volta! Aê, família! Nem gosto de estar falando isso, mas daquela forma, rápido e rasteiro. Aê, sem maldade. Quem quer dar uma energia, marcha. Quem não quiser, tá ligado, fica aqui pra casa. Daquela forma, vamos dar uma energia aí. Seletiva regional, nunca se sabe. Às vezes quem sabe um truta nosso aqui, ó, que tá rimando, vai ganhar estadual, tá ligado? Tá ali, então tipo assim, valorizar os caras que tá aqui, daquela forma, certo? Mãozinha pro alto, tá ligado? Vem com aquela energia máxima. Vamos naquele grito pesado, certo? Então, tipo, vamos geral, vamos geral, vamos geral. Então vem, ó. Uou, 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 uou. Vem geral. Aí, vai virar, quero um pendirão. Aí, tem um monte de mão abaixada, então vem. Que só tem MC louco, só MC psico, aonde vocês estão? Batalha da Chico! Que só tem MC louco, só MC psico, aonde vocês estão? Batalha da Chico! Vem, uou, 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 uou,
Matar ele. Se matei, não briguei. Se matei. Rimas em 3, 2, 1. Eu sempre dou meu máximo, por isso eu causo espanto. Um MC na minha frente é só mais um que eu janto. Você que não entende, por isso que causa espanto. E quando eu tô rimando, eu garanto que fico em pranto. Porque você vai ser plantado, ô meu amigo, vai ser jantado. Por isso que procura abrigo, eu sigo bem focado. Pois eu sei esperar a minha vez. E quando eu tô inspirado, cê lembra MC de 2006. E não tem a diferença de ego e nem vaidade. Só tem a rima sobre lego, sobre vaidade. Ou de habilidade que eu não vi você ter. E é por isso que agora eu faço rima pra você ver. Que isso aqui é mais que rima, é mais do que Espírito Santo. Como você falou, e é por isso que eu te espanto. E como eu já falei, eu já te janto. Porque da onde eu vim é mãe, o filho e essas rimas que eu canto. Caralho, pega a visão. Por isso que eu te falo, a rima com informação. É 45 segundos de forma imétrica, mais do que estética. E contra mim nunca vai dar réplica. Cita o Emicida, lá, cita ele. Ora pois, só que na Liga Nacional você nunca foi. Emicida 2015 ou Cauã em 2022. Sabe que eu não dou boi. Então calma, não tem colher de chá, eu não dou boi. Pode citar o Emicida e quem cê quiser, né? Já foi. Cita tá meu bigão em 2022, mas em 2024 falando a raps depois. Aê, você tá entendendo, Espírito Santo? Lá da onde eu venho, minha mãe e minhas rimas que eu canto. Realmente, mano, tá panguando. Quando era eu e minha mãe, o canto era da minha barriga roncando. Então não vem roncar na minha frente, porque eu não te considero oponente. Eu gaguejei, te dei uma chance, uma oportunidade. Você desperdiçou tudo isso, cê tem de verdade? Você é o carrossel holandês, pelo amor, realmente eu lembro que você falou. Holandês voador é o Van Persie. Eu sou Cruyff, melhor que você. Mas o carrossel holandês que você conhece é o do SBT. Terceiro. Que tomei ali, certo, família? Mas pra ter certeza e garantir, eu vou no jurado direto. Então, jurado, 3, 2, 1. Terceiro. É isso, certo? Terceiro round na cara. Tem gente aqui, ó. Vamos que vamos. Geral. Só MC Brabo, foda-se o estado. Hoje o freestyle virou meu vício. Mata esse cara na Chico. Na boa, pode ter certeza que é a mais brava do domingo. Mata esse cara na Chico. E o quê? Mata esse cara na Chico. E veio, uou, uou. Mata ele, caralho! Na contagem! Rimas em 3, 2, 1. É! Eu entendo essa parada da gente sentir nossa barriga roncando. Mas fazer o quê? A gente tá destinado a isso, é o cotidiano. Por isso que eu faço pra mudar, por isso que eu fico inteligente. E pra minha barriga não roncar, eu alimentei o músculo da minha mente. É assim que a gente dessa vida, por isso a gente busca uma saída. Sem perspectiva na base, nós te desativa. A gente sabe que o corre é difícil, a gente sabe que o corre tem que ser esforçado. Só que pra quem não é puxa saco, o corre sempre é mil vezes dobrado. O corre é mil vezes dobrado, realmente. Isso é conhecimento. O correr dobrado pra quem não puxa saco tem que levar saco de cimento. Por isso, parça, te falta talento. Cérebro é músculo, alimenta de argumento. Só que seu cérebro é músculo, hoje minha rima é seu suplemento. Parça, então para, entende, por isso você é madame. Você cozinha hit, você cozinha craque. No máximo é o Renato Cariani. Por isso não sou o Paulo Muzi. Realmente você se fudeu. Parça, eu não tô com a minha Uzi. Minha rima é o Paulo Muzi, pois tá no museu. É por isso que eu não gosto de rima de MC, de instrumental. Eu falo de massa muscular, ele responde de massa mental. O seu problema é que você não tem rima. Seu problema, você não tá na chegada. Pode inverter o jogo quanto você quiser, que eu não entro na sua jogada.
tem. Ah, não entra na jogada, então por que cê late? Isso é bate, bate, você entrou, tomou checkmate. Realmente esquece, parceiro, porque eu falei de pasta mental. Ah, depois se eu quebrar seus dentes, sua preocupação é com massa dental. É claro que eu tô latindo, parceiro, você é uma aberração da natureza. Aprendi uma coisa, cê quer uma fatia do bolo, então fica perto da mesa. Porque isso aqui é uma batalha de rima, por isso que eu canto Sachina. Eu tô atrás do sorteio e tô atrás dessa vaga, por isso eu tenho a minha disciplina. Eu também tô atrás da vaga, você tá rodando o bolo o dia inteiro. E você realmente quer um pedaço do bolo, então de penetra os parceiro. Realmente você não é verdadeiro, eu tô rimando aqui o ano inteiro. Você quer ter uma fatia do bolo, então tem que respeitar o confeiteiro. Tenho que respeitar o confeiteiro? Essa fatia não foi você que cortou, por isso que eu sou guerreiro. Você sabe, nós te aposentou. Você fala que cê é confeiteiro, por isso agora eu vou te falar. É por isso que ele fala de massa, cê não tem mental e nem tem muscular. Massa mental ou de muscular? Realmente falou nada com nada, isso foi sua primeira volta. Olha só, no nada que inverteu a jogada. Realmente cuidado com o que cê fala, porque cê só mete mala. Realmente, parceiro, eu sou o confeiteiro, pois hoje eu te encho de bala. Enche de bala, mas faltou a xereza do bolo, cê não colocou. Você errou na sua rima, na sua disciplina, por isso o jogo cê não jogou. Como eu disse, o jogo é jogado, por isso que agora engatilha. Ele que tá no controle da situação, é uma pena que ele tá sem pilha. O controle tá sem pilha, realmente você é um arrombado. O controle hoje em dia já tem bateria, cê joga com pilha, tá ultrapassado. Então cuidado, parceiro, então passa. Na moral, eu rimo nessa praça. Seu Xbox acabou a pilha, então manda rima fora da caixa, porra. Aê, aê, muito mais um, daquela forma, certo? Vou ir no jurado direto já pra ver qual que é a fita, certo? Então, jurado, 3, 2, 1, é isso, a rap próxima.